Na frente do restaurante Tomogaki, a Camelá. Na direita da academia tem pintura facial. Oh,
do Desafio, ele acontece no mundo todo. No Brasil fazem 16 anos. Em São Joaquim é o nosso segundo ano. O Dia do Desafio, ele começou numa cidadezinha no Canadá, uma cidade igualmente igual São Joaquim, muito fria, onde o prefeito decidiu que o quê? Que às 3 horas da tarde, todas as pessoas se reunissem na rua, apagassem todas as luzes e fossem fazer uma caminhada de 15 minutos na rua. Pela estimativa de economia de luz, ele percebeu tantas pessoas que foram fazer atividade. No ano seguinte, se juntaram com as cidades vizinhas e assim foi difundindo, foi acontecendo o Dia do Desafio. Aqui em São Joaquim, hoje de manhã, na Praça Cesária Amarante, nós conseguimos ter 1.457 crianças, jovens, idosos, adolescentes, que passaram por aqui até o meio-dia. O ano passado, a gente obteve uma estimativa de 9.090 habitantes de São Joaquim que fizeram atividade física. Então, deu 37% da população. Nós concorremos com a cidade, com o país da Guatemala, nós conseguimos ganhar. Esse ano estamos concorrendo com a cidade, é o colégio, no estado Cundinamarca da Colômbia. E a nossa intenção é que a gente consiga ganhar novamente. Eu ainda estou obtendo, o 1.457 que eu falo de pessoas que passaram aqui, foi só aqui. Fora o que conta, educação física dos colégios conta, as laborais que estão acontecendo em todas as cooperativas, alguns lojistas também vai contar. Então, a gente, até as 9 horas, eu espero que a gente passe de 10 mil pessoas. Eu gostaria que a gente conseguisse chegar a 12, 15 mil pessoas, seria excelente. O Dia do Desafio seria o quê? Uma competição amigável entre cidades. Ele acontece, como eu falei anteriormente, no Brasil, né, no mundo todo, no Brasil fazem 16 anos. E nós somos promovidos, temos o apoio da prefeitura aqui e do Sesc de Lages. Tivemos aqui algumas oficinas recreativas, então tivemos cama elástica, vôlei adaptado, tênis júnior. Conseguimos fazer aqui uma mini academia, então para atender desde a criança ao adulto, para que viesse fazer atividade física conosco. Tivemos apresentações de dança, quero agradecer a Leonilda, São José, Jurema, a professora Suelen, que deu a ginástica aeróbica. Fizemos uma ginástica laboral, às 2 horas vou ter a invernada, infantil, juvenil. São várias atrações culturais que a gente está tendo aqui, graças ao apoio da população joaquinense que está vindo aqui contribuir com a gente e se mexendo, fazendo a sua parte, que são pelo menos 15 minutos de atividade física, está vindo aqui contribuir conosco.